já pediu sua forneria original? Não? Peça com o cupom CHARLA10, link na descrição. Galera mandando superchat, mandou o Chicão Pinheiro, mandou um superchat cirúrgico aqui. Foi? Charla top, parabéns pra vocês. Pergunte ao Antônio Carlos. Quem era mais chato? Jogou com os dois. Sim. Sidorf ou Rogério Ceni? Caraca. Ai, que pegou bem. Os dois mandões, né? Pô, essa não. Aí, meu irmão. Não, o Rogério é dono do vestiário. Bela pergunta, hein? O Chicão Pinheiro, mano. Chicão. Ah, eu vou votar no Negão, mano. É. Vou votar no Negão Sidorf, mano. Pô, o Rogério foi muito parceiro comigo, mano. É, né? Comigo ele não era chato, não, mano. Dizem que ele era muito chato, mas comigo ele não era, não. Quem disse foi o Milton Leite que falou, né? Ele... Porra, ele seria chato pra caralho. Pô, tinha que ver o quarto dele lá no São Paulo, cara. Era só a cama dele no meio e o resto era só presente, mano. Carta, caraca, aí muita coisa. Muito maneiro, mano, o quarto. É. Ele deixou lá mesmo pra sempre. Não sei se o quarto vai ficar lá, como era, mas... Porra, aí isso no CT. No São Paulo, é. Caralho. Na Barra Funda, né? Na Barra Funda. É. Pô, mas é um cara gigantesco na história de São Paulo, tá, né? Doido. Tá, mano, tem que respeitar muito ele. Talvez pra muitos, tem gente debate, mas o maior ídolo da história do clube, né? Claro. Mas essa parada do treinador, o pessoal já tá começando a confundir também as coisas, entendeu? Quando o cara virou treinador, ele não tá fazendo um trabalho sólido ainda no São Paulo, mas daqui a um tempo pode fazer. O Renato Gaúcho já foi 6 vezes no Grêmio, pô. Exato. É. Só foi consagrado nas últimas. Não tem jeito. Se eu fosse dirigente do São Paulo, amigo, eu fechava com o Rogério. É. Fica trocando treinador, deixa o cara trabalhar, pô. Claro. Mas a gente quer bastidores com o Rogério, tem? Com o Rogério? Com o Rogério a gente zoava muito ele da roupa dele, cara. Caraca, ele andava mal demais, ele cara. Ele é meio cafonão, né? Cafonaço. Não tinha no bolso? Pô, tá doido. Ele teve uma lá que ele entrou, parecia a calça da capoeira, mano. Aí os caras... Aí eu só olhando, vai dar merda. Aí ele começou... Tá me zoando? Ah, os caras, não, Rogério, hoje tá mal demais. Havaiana, essa calça e uma blusa xadrez. Aí o Pato, né? O Pato era metido a andar bonitão, né? É, modelinho. Aí ele, pô, essa aí tá dando dor no olho. Aí ele, é, Pato? Vou falar que tá dando dor no olho. Tipo assim, o Pato não tava jogando legal, né? Não tá fazendo aí, nada, mano. Viu? Quer brincar com os caras? Caraca, aí. Caraca. Nossa, o vestiário lá também era maneiro no São Paulo, cara. Porra. Todo mundo, porra, renomado, mas todo mundo era maneiro pra caramba. Tipo, o Rogério, ele tinha uma cisma com a jacuzzi lá, que os caras dizem que na época o Beto volante aqui. Referência, né? Que quando ele chegou lá no São Paulo, o Rogério acabou ficando muito amigo dele, mas ficava louco da vida, porque o Rogério gostava de chegar, tomar conta ali da jacuzzi. Sim. E sempre tocar no rock and roll, né? Que o Rogério. Pô, a gente entrava Beto em campo. O Beto chegava com um funkão carioca. A gente entrava em campo e tocava o rock, é, pô. É, o Hell's Bells, no, né? No Morumbi. É. No Morumbi. Pô, o dia que tava chovendo e frio, tocava aquela música ainda. Bem... Falei, meu Deus, tá indo pro enterro. Caralho! Porra, os Morumbi vazião, mano. Pô, eu falei, que isso, Rogério? Não, essa música aí não dá, não. Ele só gosta de pagode, né? É.